Thank you.
grupos aí que pegam as medalhas aqui em primeiro lugar, equipe do Poço Fundo. De todos, a presença de todas as famílias que voltaram aos estádios de futebol. Estão aqui precisando, na opinião, a imprensa que sempre está contra a falta de cobertura dos eventos da Federação Municipal de Esporte. Entendeu? Então, assim, ó, o que vocês fizeram aqui, eu não vou falar assim, jogando. Entendeu? Eu sei a capacidade de cada um. O que vocês fizeram fora do jogo, fora do futebol, foi que foi importante.